No dia 6 de agosto, o torneio Miau Cão é no União, às 13h30 no Ginásio União, localizado nos fundos da Escola Nossa Senhora do Carmo. O evento tem como finalidade ajudar os animais de rua, firmando uma parceria com o Grupo Amigos do Bem. Poderão ser inscritas equipes femininas e masculinas até o dia 4 de agosto, na sexta-feira. Para participar do evento, é muito simples. No momento da inscrição, basta levar R$ 5,00 ou um pacote de ração. Para mais informações, entre em contato com o Natan pelo telefone 996-94-8174 ou com o Kellen pelo número 984-335143.